E nós estamos procurando onde pescar. Conhecer a plataforma de Mongaguá, a maior da América Latina. Vamos ver se tem peixe? Bora lá. Oi pessoal, eu tô em Itanhaém hoje, conhecendo um pier. Vamos ver se sai um peixinho. Deus abençoe a todos e bora pescar. Renato já pegou um cantinho ali. Olha só como que é. Itanhaém. Ontem pescamos de barco, hoje estamos aqui sem barco. Aqui, ó. Os peixes que pode ou não pode. Aqui é um canalzinho que sai lá na praia, lá no fundo. Ó o meu beliscando aqui, vamos ver se tem peixinho. Deve ter um relão. Tem nada, comeu. Mas comeu, só tinha cabeça, hein? Comeu tudinho. Só a cabeça? Só a cabeça aqui. Tá bom. Tem peixe. Gente, cadê o tubarão, gente? Você pegou um fiotinho de tubarão, gente. Meu Deus do céu. É isso, pelo menos tem peixe, né? Tá bom, vou soltar. Pior. Mostra aqui. Que bicho é esse? Não sei, bagre eu acho. Olha o tamanho do tubarão. Foi pra vida. Ó, gente, meu chicotinho. 2 anzolzinhos. E o chumbinho no fundo. Agora eu pus frango e camarão. Que lugar legal, né? De pescar, ó. Eu gostei. É só jogar que já começa a beliscar, ó. Olha lá. Peixe pequeno tem. Olha lá. Mas, negócio que onde tem grande também tem pequeno, né? Tem pequeno, tem grande. Olha lá. Já deve ter quando para porque comeu tudo já. Olha só minha carretilha. Hoje tô usando carretilha. Já comeram, eu acho. Ah, não, ainda tem. Quando para é porque já comeu, né, Réu? O seu já deve ter comido já. Por isso que o povo só usa. Aqui embola tudo. Deixa eu ver. É enrosco? Não sei. É peixe ou enrosco? Foi pro enrosco. Jogou, já começa a mexer. Já comeram tudo já. Olha lá.
Lascar na mão e dar umas fisgadinhas. É? Então, aí eles estão tentando tainha. Ali dá pra tentar com chuveirinho, então, e bom, né? Eu pus uma pescadinha. Esse aqui, ó. Peixinho. Também belisca. Olha só. Peixinho tem, mas também pra pegar. Olha como fica a varinha. De vez em quando puxa. Pra ver se pega alguém no susto. Ó, meu sisteminha, 2 de camarão e 2 com peixe. O quê? Esse cara aí vai dar boa na pedra. Que pedra? Você vai atravessar a montanha? Eu não. Tchau. Hoje nós estamos procurando onde pescar. Dá pra ver direito. Tá vendo de lá? É, então, nós também podíamos dar um rolê pra lá. Ah, não deu pra ver um. Depois do almoço achamos um lugarzinho pra tentar. É um rio. Vamos ver se tem peixe. Jet ski tem, então não sei se vai dar certo. Mas vamos tentar. Vamos conhecer a plataforma de Mongaguá, ó. É ali, ó. Oi, pessoal. Vim conhecer a plataforma de Mongaguá, a maior da América Latina. Vamos ver se tem peixe? Bora lá, Deus abençoe. Ai, que frio, gente. Achamos um cantinho pra nós. Tá eu aqui, o Renato e a plataforma. É grande mesmo, hein? Olha só. Vou colocar pra vocês qual a distância ali da praia. Bem legal. Mais legal se pegar o peixe, né? Bora lá. Minha
farinha, ó. Um com frango e outro camarão e peixe. Vamos ver como é que fica. Gente, mudei meu chicote pra tubarão. Ai, não acredito. Dói. Não, dói não, só o sol. No frango, hein? Não, é frango esse? Não, acho que é peixe, não. Olha o meu chicotinho. Gente, eu fiz chicote pra... O que é aquilo? É peixe-espada, né? Mas ó, veio dois bagres num negócio assim. Ai, sabe o que é? Garateia. Só que eu vim fazendo assim, ó. América Latina, ela vem lá de lá, ó. A praia Ó, tá vou lá. soltar, Rê. Vou soltar o barulho. Da açúcar, eu pego uns peixinhos de açúcar, pegou dentro. Aí eu até agora não. Ô, Rê, vem cá ver. Olha como que eu peguei, ó. Eu joguei assim, aí tava beliscando, né? Aí eu vim trazendo assim, tum, tum. Pegou. Fica assim, e vem, fica assim. Acabou, pessoal. Foi uma experiência legal aqui, muito bonito. Mas tá muito frio e não tá puxando muito peixe. Não ficamos no zero, mas só pegamos gripe aqui mesmo. Mas olha que lua diferente, olha. Acabou, pessoal. Obrigada por assistir. Se puder, deixa um like, um comentário. Hoje não saiu quase nada de peixe, mas aqui para conhecer é muito bom. Eu acho que quando tiver mais quente deve pegar mais, né? Mas olha que vista maravilhosa, e a lua também. Até a próxima, se Deus quiser.